Amigos e amigas, meus conterrâneos de Iturama, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Partido Solidariedade em Minas Gerais, o 77, passando para pedir seu voto e seu apoio para vereador Vicente Cunha, 77.666. Já tem uma história de trabalho e resultados que vocês conhecem e fazem parte, onde destinei mais de 23 milhões para ajudar nossa Iturama, desde que fui presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura e como deputado federal no quarto mandato. Peço seu voto e seu apoio para vereador Vicente Cunha, 77.666. Para prefeito, vote Carlito, vice Paulinho, voto 77, vote para mudar.